A distribuição das galáxias no cosmos é um dos fenômenos mais fascinantes e complexos da astronomia. Ao observar o céu noturno, podemos perceber que as galáxias não estão distribuídas aleatoriamente, mas organizadas em estruturas de larga escala. Uma das principais características dessa distribuição é a formação de aglomerados de galáxias. Esses aglomerados são agrupamentos de várias galáxias que estão interligadas gravitacionalmente. Eles podem variar em tamanho, desde pequenos grupos até imensos aglomerados com centenas ou até milhares de galáxias. Além disso, observa-se que as galáxias não estão uniformemente distribuídas nos aglomerados, mas tendem a se agrupar em estruturas filamentares e vazios. Esses filamentos são como cordas cósmicas que conectam diferentes aglomerados, formando uma teia cósmica. Essa distribuição das galáxias sugere que o Universo é estruturado em uma escala muito maior do que a escala individual das galáxias. Ela reflete a interação complexa entre a gravidade, a matéria escura e a energia escura, que moldam a formação e a evolução das estruturas cósmicas. Estudos observacionais e simulações computacionais têm sido fundamentais para compreender a distribuição das galáxias. Eles revelaram a existência de superaglomerados, regiões de alta densidade que abrigam vários aglomerados de galáxias. Essas descobertas têm implicações importantes para a cosmologia e nossa compreensão do Universo. A distribuição das galáxias fornece informações sobre a evolução do cosmos, a formação das estruturas cósmicas e a natureza da matéria e da energia que compõem o Universo. Além disso, a distribuição das galáxias é usada como uma ferramenta para investigar a natureza da energia escura, que é responsável pela aceleração da expansão do Universo. Através de estudos detalhados da distribuição das galáxias, os cientistas buscam medir as propriedades da energia escura e entender sua influência na estrutura do cosmos. Em resumo, a distribuição das galáxias no cosmos revela a complexidade e a beleza da estrutura do Universo. Ela nos desafia a explorar e compreender os mecanismos que governam a formação e a evolução das galáxias e das estruturas cósmicas. Através de observações e análises cada vez mais sofisticadas, continuamos a desvendar os segredos e mistérios do cosmos, expandindo nosso conhecimento sobre a vastidão do universo em que vivemos.